Fala pessoal, tudo bem? Eu vou ensinar aqui nesse vídeo para vocês uma arte para a social media, né? Para a rede social de conveniência, né? De um cliente meu aqui da minha cidade. E eu vou estar replicando essa imagem aqui para vocês no Photoshop passo a passo, tá pessoal? Olha só os detalhes que eu acabei fazendo aqui, ó. Aquela fumacinha ali, ó, ao redor da cerveja, entendeu? Então pessoal, fique comigo até o final desse vídeo. Se você não é inscrito no canal, se inscreva agora. Vale a pena, pessoal, porque toda a vida eu tô trazendo conteúdo novo aqui sobre Photoshop e sempre ajudando o pessoal aqui em alguma coisa, beleza? Então vamos lá, pessoal, curta o vídeo também antes de começar aí a me acompanhar, beleza? Vamos lá. Ó. Eu vou abrir, vou fazer um arquivo, um novo documento aqui. Vou fechar aqui um arquivo de 1100 por 1100. Acho que é o tamanho mais ou menos ali. E a gente vai fazer o seguinte, pessoal, a gente vai pegar um degradê aqui, ó, degradê, e é esse degradê realmente aqui, ó. Vou te mostrar as cores aqui, esse aqui, e esse seria esse aqui, ó. Vamos lá. E a gente vai vir aqui e vamos botar a opacidade aqui em 100, mas na verdade não é esse aqui não, eu vou lá ver qual é o tipo de degradê, né, ó. Bom, vou dar um Ctrl C aqui. Ok. Vou vir aqui, ó, no meu gradiente, né, que seria o degradê. Vou dar um Ctrl V aqui, ó. Ó, fechou, ok. Vamos lá ver a outra cor, né, que seria o amarelo mais forte aqui. Vamos lá ver. Ó, dá um Ctrl C. E a gente vai vir aqui, vou dar um Ctrl V aqui, ó. Nessa corzinha aqui mais forte. Ctrl V aqui. Aqui parece que tá com uma alteração aqui. Deixa eu ver. 87%. Por isso. A gente vai botar 87%. Fechou. Agora o que que a gente vai fazer aqui, pessoal? A gente vai dar um duplo clique aqui. A gente vai botar essa posição aqui mais ou menos aqui, ó. Fechou. É isso mesmo que eu quero. Vai vir da diagonal, na verdade, né? Assim, mais ou menos. Ok. Agora eu vou vir aqui na minha Texture Fabric, né? Que é um Texture Fabric, que é um site de textura. Vou vir aqui. Vou pegar uma textura aqui que eu achei interessante, né? A gente tá pegando. Vou botar a textura, eu vou pegar. Acho que vai ser essa aqui mesmo. Vou vir aqui, ó, copiar a imagem. Vou dar um Ctrl V aqui, ó. Vou dar um Ctrl T. E vou aumentar isso aqui proporcionalmente, aqui mais ou menos. Fechou. Aqui, pessoal, eu vou botar o modo de luz indireta, tá? Ó, luz indireta. Vai ficar assim, uma opacidade aí, tirar o preenchimento aí, vou deixar 19, né? Como falei. Assim. E agora eu vou adicionar uma máscara de camada aqui, ó. Beleza? Então vamos lá. Máscara de camada. Aqui, ó. Pincel na cor preta. Ok? E vou tá retirando um pouquinho aqui assim, mais ou menos. Mas aqui eu tirei demais, deixa eu ver como é que é. É mais ou menos isso mesmo. Fechou assim. É mais ou menos isso aqui que eu quero. E agora, pessoal, vem a parte legal aqui, ó. Vou vir aqui, vou colocar incorporados. Downloads. Vou adicionar aqui a nossa cerveja. Ah, tem que pegar aqui no, na internet. Cerveja Sol PNG. Isso eu acho aqui, ó. Qual é que eu peguei? Deixa eu ver aqui se eu acho. Acho que eu peguei essa aqui, ó. Não, peguei uma que tava com fundo mesmo. Foi essa aqui. Essa aqui mesmo. Copiar a imagem. Vou aqui, vou dar um Ctrl V. Ela vai ficar com esse fundo preto. A gente vem aqui, ó, nessa ferramenta da borrachinha mágica e tira o fundo dela. Fechou? E agora a gente vai fazer o seguinte, a gente vai vir aqui, ó, visualizar novo layout de guias. Ok, sempre trabalho
com esse novo layout de guias, vou botar mais ou menos aqui. E vou fazer o que eu fiz ali, ó. Vou dar um Ctrl T, vou diminuir aqui. Vou botar mais ou menos assim, ó. Ela mais ou menos inclinadinha assim, tá? Ó. E vou dar um Ctrl J e vou botar essa aqui por detrás. Só que eu vou fazer o seguinte, vou fazer isso aqui, ó. Ó. Mais ou menos aqui assim. Deixa eu ver. É. Aqui eu vou dar mais uma giradinha. E mais ou menos. Essa da frente vai ser um pouco maior, né? Eu tô vendo aqui. Vai ser um pouco maior. Fechou? Essa aqui de trás. Deixa eu ver. Vai ser um pouco menor. Mais ou menos assim. É. Vou aumentar só um pouquinho. Vou diminuir aqui, assim, ó. Botar mais ou menos aqui. Ó. Pra mim, tá ok aqui. Só vou botar um pouco mais pra cima aqui. Ó. Fechou. Agora eu vou adicionar uma sombra aqui, ó. Ó, uma sombra aqui, vou diminuir aqui com o pincel, ó, na cor preta, tá? Você pode diminuir aqui e na tecla conchete, de abrir conchete, tá? Boa, boa, ó. Opa, tem que ser na cor preta aqui, ó. Vou adicionar uma sombra aqui só pra dizer que tem. Dá um Ctrl Z aqui, fazer uma sombra bonitinha aqui. Tá, fazer uma sombra bonitinha. Aqui, ó, fechou. Uma sombrinha aqui, só para dar o ar da graça. Olha só, sem sombra e com sombra. Vou diminuir mais a opacidade aqui, um pouquinho. E, pessoal, agora eu vou fazer o seguinte. Eu vou pôr outra sombra aqui, ó. Que daí seria essa sombra aqui, ó. Eu já ensinei para vocês como é que se faz, ó. Com o shift selecionado, eu venho aqui nessa bolinha, ó. Vou envergando, envergando, envergando até ficar juntinho. Fechou. Ficou juntinho, a gente faz o que? A gente aumenta aqui e a gente vai, ó, botar uma camada e, ó, aqui. Fechou. Ctrl T. Vou diminuir isso aqui. E vou tirar a opacidade, ó. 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 Já deu aquela percepção de que a cerveja está flutuando, né? Ó, pode ver, já deu a percepção disso. Ok? O que a gente vai fazer aqui agora? A gente vai, ó, agrupar tudo isso aqui, vou dar um Ctrl G, vou botar cerveja. Ctrl T, vou aumentar um pouco isso aqui. Vou botar mais ou menos aqui, assim. Ó. Fechou. Agora vem o legal, né? Daí a gente vai, ó. Na real, vou botar aqui um pouquinho mais pra baixo. Aqui eu vou botar cerveja sol, né? Ó. Cerveja sol. É long neck, né? Long neck. Deixa eu ver se é isso mesmo. É. É isso, mas eu não vou escrever tudo junto, não. Ó, cerveja. A gente vai deixar mais ou menos aqui, ó. Por isso que é bom trabalhar com layout de guias, tá, pessoal? Vou duplicar aqui. Vou vir aqui na camada, vou botar outra outra fonte aqui, que seria essa Gotham aqui. Vou botar ela em black, né, claro. Deixa eu ver aqui, Gotham. Isso aqui mesmo. Deixa eu ver se eu acho aqui. Gotham black. Isso aqui mesmo. Vou tirar o itálico aqui, tá? Fechou. E de onde é que eu peguei aquela corzinha vermelha aqui, pessoal? Eu peguei da própria arte. Sempre é bom você pegar uma corzinha da própria arte. Eu peguei dessa cor aqui, ó, mais ou menos, mais forte. Ó, beleza? Sempre é bom pegar da própria arte. Eu tenho, acho que um vermelho mais ou menos assim. Ok, aqui eu vou botar long neck, eu acho que eu escrevi junto, long neck, nem é junto, né? Vou ver se é long, é separado, long neck. Ó, o boneco sempre vai ser separado, eu viajei ali. Então, pessoal, aqui, ó, eu vou mudar pra outra fonte, vai ser essa Gotham, mesma fonte, só que um pouco mais fina, ó, mesma cor. E aqui a gente vai dar o 330ml, ó, fechou. O que a gente vai fazer aqui, pessoal? Vou dar um Ctrl T, a gente vai diminuir isso aqui, ó, pra dar uma diferençazinha legal aqui, ó, tá mais ou menos aqui. Você pode deixar assim. É, em itálico não, né?
assim, ó. Pode deixar itálico mesmo. Daí ela vai virar um pouquinho. E aí agora você vem aqui. Aqui o processo de produtividade, né? Que você vem aqui em cerveja, dá um Ctrl J. Ó, arrastou aqui opa, aqui pra baixo aqui. Arrastou, agora é só botar aqui o R cifrão, né? Que vai ser o R cifrão. Vou diminuir aqui, ó. Menos aqui assim. Vou dar um Ctrl J novamente. Aqui eu vou botar o número 6. Dá um Ctrl T. Vou aumentar aqui, ó. Bem grande, tá? Pessoal, ter noção aqui do preço. Ó. Vou botar agora aqui, ,00. Ó, fechou. Ctrl T. Vou diminuir aqui. Ó. Por isso que eu falo pra vocês, pessoal. O Photoshop não é um bicho de sete cabeças, não. É só você saber mexer com ele e as camadas, tá? Ó. Praticamente a nossa arte aí tá quase pronta. Ah, fechou. A gente vai deixar aqui assim, ó. É, o preço, né? Ctrl G, jogar preço. Claro. E pessoal, a gente tem que botar um pouquinho mais perto aqui, né? Um pouquinho mais perto esse preço aqui. Ó, pra mim aqui tá bom. Opa. Ó, tá bom. Aqui eu botei hashtag conveniência, né? Hashtag conveniência. Conveniência. Custo do seu cliente. Fechou. Ó, vou dar um Ctrl T, diminuir isso aqui. Vim aqui, ó, parágrafo. Botei alinhar à direita, né? Botar aqui. E botei outra fonte, que foi essa aqui, ó. Agência. Essa aqui mesmo. Botei um pouco de bolt, ó, se eu não me engano. Ó, botei bolt. Fechou. Opa. Ó. Tudo certo aqui. Por isso que eu falo pra vocês, né? Um bicho de sete cabeças. Aí depois eu peguei esses coraçãozinhos aqui, ó. Daí onde é que eu peguei? Eu vim aqui, ó. Eu baixei, né? O modelinho aqui. Vim aqui em downloads. Acho que é esse aqui. Vou até dar uma olhadinha aqui. Vou dar um duplo clique. Olha só, o coração pode ver que ele veio rosa, né? Ele tava vermelho, meio rosa aqui. Eu vou fazer o seguinte, eu vou vir aqui nele, ó. Vou arrastar ele lá pra... Opa. Vou arrastar ele aqui pro nossa área aqui. Vamos esperar carregar. Tá bom, pessoal? Esperar carregar aqui. Ó, clicando o filtro, tudo certinho. Olha só, ele veio pra cá assim, ó. Vou dar um Ctrl T nele. Vou diminuir ele, né? Claro. Vou com o shift selecionar. Vou rasterizar ele, porque ficou muito pesado. Ó, rasterizar a camada. Dá um Ctrl T, vou diminuir agora, normal. E agora a gente vai vir aqui, ó. Imagens. Ou a gente vem aqui, ó, faz isso aqui, ó, matiz de saturação. E a gente começa a pintar ele. Vamos ver aqui. Color. Vamos ver se a gente consegue colorir ele. Ó, pode ser assim, tá? Desse jeito. É, vai ser desse jeito. Vai ser desse jeito assim, melhor ainda. A gente vai vir aqui, ó, dar um. A gente vai vir aqui, filtro. Opa! Vai converter esse objeto inteligente. Filtro, desfoque. Desfoque de movimento. Isso aí. Aqui mais ou menos. Aqui também, Ctrl T. Dupliquei, na verdade, né, pessoal? Você quer aprender como duplicar? Sem dar o Ctrl J, ó, Alt selecionado, vai aparecer aquelas duas flechinhas, arrasta aqui o mouse. Ó. Dupliquei aqui a camada. Vou dar um Ctrl T, botão direito, virar horizontalmente. Ó. Praticamente aí, nossa arte está quase pronta. Aí aqui você bota a logo do seu cliente, né? Aqui bota a logo. Aqui a logo. Então, pessoal, aí, ó, fizemos aí uma arte rapidamente. Ah, tá. Falta aqui a questão do brush aqui de fumaça, né? Eu vou pegar aqui, ó, quer ver, ó. Eu tenho um brush aqui, tá? Se você não sabe onde baixar esse brush, você vem aqui, ó, Smoke Brushes. Brushes. Bota assim, ó. Ó, esse site aqui, ó. Ó, tá cheio de brush de fumaça, tá, pessoal?
tudo grátis, ó, tudo gratuito. Só você vir aqui nesse site, tá? Que você vai conseguir baixar seu brush de fumaça. Agora, pessoal, voltando aqui, vou fechar isso aqui. Voltando aqui, pessoal, ó, eu vou fazer uma fumaça ao redor da cerveja. Vamos lá. Quer ver? Onde é que tá a cerveja? Aqui, ó. Vou adicionar uma nova camada. Ó. E vou alterar a cor aqui para branco. E vou começar a adicionar aqui, ó. Uma fumacinha. Entendeu? Essa fumaça aqui. Cadê? Aqui, ó. Tá bom. Ali a sombra agora. Aí você vem aqui, ó, gira pro outro lado, pra você conseguir botar a fumaça do outro lado, ó. Entendeu? E aí você vai enfeitando aí sua cerveja, como se ela estivesse pegando fogo não, né? Pegando fogo não, como se ela estivesse gelada, ó. Que massa. Até que ficou melhor, ó. Legal. Praticamente é isso aí, pessoal. Aí a gente só vem aqui, ó. Vamos diminuir um pouco essa fumaça. Quer ver? O preenchimento aqui, ó. A gente diminui. A gente vem aqui em cerveja aqui, ó. Podemos aumentar mais essa cerveja. Tá mais ou menos aqui assim, né? Ó. Ficou show de bola, pessoal. Nossa arte aqui para cervejaria ou conveniência de posto de gasolina. Beleza, pessoal? Muito obrigado pela sua atenção e até a próxima aula aqui do canal do YouTube, do nosso canal do YouTube, beleza? Até a próxima.